No vídeo de hoje eu vou falar para você o que, que é um híbrido e o que, que é uma espécie. Se você ainda não sabe isso, um tema basilar, mas muito importante para você entender uma série de coisas nesse mundo maravilhoso das orquídeas, vem comigo que hoje eu vou ensinar você de uma vez por todas a saber o que, que é um híbrido, híbrido primário, híbrido secundário, o que, que é uma orquídea, para você de uma vez por todas entender se é espécie, se é híbrido e por aí vai. Bora lá! Orquídea híbrido, orquídea espécie, é um híbrido primário, um híbrido secundário, ai meu Deus, o que é isso? Todo mundo sempre fica nessa grande dúvida quando a gente bate um papo para falar sobre o que é essa orquídea, o que é aquela orquídea, e você talvez nunca soube entender de uma maneira, ninguém explicou para você muito provavelmente. Então nesse vídeo eu vou falar para você sobre o que é uma orquídea espécie, o que é um híbrido, e é claro, ó, aqui embaixo, vem, já inscreva-se no canal, ativa o sininho de notificação, manda mensagem para seus amigos, divulga. Ó, naquele canal lá tem mais de 750 vídeos de orquídea, tudo gratuito, ensina você tudo o que você precisa saber sobre orquídea. Então, clica aqui embaixo e vem comigo que eu tenho certeza que você vai adorar. Se você tiver alguma dúvida, aqui embaixo no campo de comentário, não perca tempo, já manda sua dúvida que eu vou te ajudar. Beleza? Bom, galera, é o seguinte, o que é um híbrido, o que é uma espécie? Se você tem uma orquídea na sua casa e não sabe o que é isso, vem comigo que eu vou te explicar. Vou usar o exemplo que a gente sempre usa e que é muito básico para você aprender. Eu já ensinei isso em live. Eu quero que você participe e aprenda também. Híbrido e espécie é a mesma coisa que o cachorro de raça, o cão de raça e aquele animal que não é de raça, que é o chamado carinhosamente de vira-lata. O que é uma planta que é híbrida? É aquela planta que é como assim como um vira-lata, ela tem mais de uma espécie dentro dela. Então, para você entender melhor, por exemplo, vou pegar uma planta para te explicar. Aqui, por exemplo, eu tenho um híbrido de várias plantas. Tem pórtia, tem labiata, que são plantas espécies, plantas únicas, de uma única família de plantas. Quando você junta duas plantas diferentes, a gente tem um chamado híbrido. Olha que planta maravilhosa, por sinal. Gente, os híbridos são lindos, eu sou fascinado por híbridos. Agora, Léo, como que eu faço um híbrido? Para você entender, você cruza, né, duas plantas diferentes. Como assim? Você pega um Rottweiler, cruza o Rottweiler com o Pitbull, ou cruza o Rottweiler com o Pastor Alemão, com o Doberman. Vai sair um cachorro lá que vai ter um pouco de cada, né? Característica de uma espécie, característica de outra espécie. Aqui é a mesma coisa. Aqui no caso a gente tem uma planta que tem características de labiata, uma planta que tem características de pórtia e por aí vai. Então híbrido é aquela planta que possui características de mais de uma espécie. Estou olhando se tem outro híbrido aqui, mas hoje a gente está com a maioria de espécies. Ah, aqui eu tenho, por exemplo, ó, é um híbrido primário. Gente, olha que delicadeza, espero que consiga focar bem para vocês. É uma Hoffmann sanguela antiga, né? Enfim, é uma cattleya, né? Que é um híbrido natural entre duas plantas desse gênero. O que que acontece? Duas plantas bem parecidas, mas de espécies diferentes, foram cruzadas na natureza. Então não foi algo feito por alguém, né? Algum ser humano em laboratório. E gerou essa coisa mais linda do mundo. E isso aqui é bonito demais. Enfim. Para você que estava querendo entender o que é híbrido, eu acho que ficou bem claro. Bom, se você quer aprender mais sobre orquídea por um valor muito acessível, vem participar do nosso Clube das Orquídeas. O Clube das Orquídeas é uma área do assinante do nosso canal, onde você consegue ter lives semanais, prioridade nas respostas de comentário seu. Você vai conseguir ainda o seguinte, né, que eu preste uma espécie de assessoria para você, consultoria no seu cultivo, só participar das minhas lives exclusivas. Galera, por apenas R$ 7,99 por mês, é irrisório o valor. É uma forma de você também estar ajudando o canal, incentivando a gente a fazer mais vídeos. São mais de 750 vídeos sobre orquídeas gratuitos que você tem. Agora, se você acha que é legal o nosso conteúdo e pode ajudar a gente e aprender ainda mais, porque presta atenção, coloca na balança, por R$ 7,99 você vai ter alguém profissional especializado em orquídeas dando toda a assistência para você durante as nossas lives. As lives são semanais e a gente pode ajudar para você muito, muito mesmo, no seu cultivo.
Fora que a gente lá apresenta alguns vídeos exclusivos para a área dos assinantes. Beleza? Bom, se você quer participar, então aqui no meu canal tem como você clicar e ser mais um assinante do nosso canal, participar da nossa área de membros, que é o Clube das Orquídeas. E é claro, a galera que está lá já está aprendendo, entrou uma galera já de cara. Agradeço a todo mundo e quero que você entre também. Bom, se você quer comprar orquídea, meu WhatsApp está aqui embaixo. Se você quer fazer curso de orquídea mesmo aprofundado, aí aqui na descrição desse vídeo tem. Se você ficou com dúvida, é só clicar aqui também. Meu muito obrigado, dá o like aí, inscreva-se no canal e vem comigo, que semana que vem tem mais vídeos para você também. Mas todos os dias a gente publica 4 shorts aqui para vocês aprenderem de uma vez por todas a cultivar orquídea. Tchau, tchau, um grande abraço, fui!